Bem, pessoal, conforme prometido, está saindo o nosso novo vídeo, onde nós apresentaremos os defeitos do plano atual e consideremos também aí um início da apresentação da proposta de conserto desse plano, né? O principal objetivo é demonstrar a necessidade de conserto imediato e urgente do plano. A gente quer crer que no final desse vídeo isso vai estar bastante claro para todo mundo, né? Demonstrar também que o sindicato conhece profundamente a questão, sabe resolver de forma vantajosa para o servidor e de forma que o município possa pagar a conta do ajuste dos salários, né? Precisamos demonstrar que nós temos que demonstrar que nós precisamos da compreensão e de apoio de todos os servidores nessa missão, para mover o prefeito no sentido de que temos um problema muito grave e que precisa ser resolvido. Beleza, vamos ao problema, vamos ao principal problema da sabotagem ocorrida no plano de carreira. A gente separou aqui dois cargos que a gente considerou por ordem de gravidade os dois mais graves. A gente pegou então o caso do psicólogo, separamos todos os psicólogos aqui por data de admissão e a gente nota uma diferença de salário enorme, mais especificamente de R$ 675 entre um cargo e outro, cargos com a mesma atribuição e com a mesma carga horária, e uma diferença de R$ 675,62. Se nada for feito para resolver o problema do plano de carreira, essa diferença, esses servidores tendem a ficar 30, 35 anos na prefeitura, e essa diferença permanecer no contra-cheque deles por todo esse tempo, ir para a aposentadoria desse servidor, e se esse servidor falecer e deixar um pensionista, essa diferença ir para a pensão do dependente desse servidor, tá? Aqui do lado a gente botou uma tabelinha aqui, uma tarja vermelha interessante. São dois eletricistas, um contratado em 1988 com um salário de R$ 1.429, um piso de R$ 1.409,93. O outro contratado praticamente 10 anos depois, com um piso de R$ 1.933,75, uma diferença de R$ 503,82 paga a mais para o servidor mais novo. Em vez de a gente ter um plano de carreira crescente, aqui nós temos um plano de carreira decrescente. Então, esses dois quadros aqui são fatais no sentido de comprovar cabalmente a necessidade absoluta e urgente de reforma desse plano maluco que está aí atrapalhando a vida de todos os servidores, tá certo? Aqui a gente pegou para fazer um comparativo entre as tabelas, né? As atuais, erradas, e a proposta de nova tabela. Aqui nesse quadro estão as duas atuais e erradas. A gente vai explicar por que elas são atuais e estão erradas, né? E só um esclarecimento aqui, que nós estamos falando só dos erros da tabela, né? O texto da lei é uma vergonha. Nós vamos entrar nesses detalhes, não vamos entrar nesses detalhes aqui, pois o importante nesse momento é demonstrar como está e como ficará a tabela de salários, que é o que é mais importante nesse momento. O texto a gente cuida num segundo momento, né? Ressaltar que essa tabela é só dos demais servidores, né? Não se aplica aos professores, em hipótese alguma, deixar isso claro. Essa tabela tem que contemplar todos os cargos da estrutura que não são os professores. E para falar dos erros, a gente tem que dizer o seguinte: não há um percentual fixo de progressão e nem de promoção. Os números foram colocados nessa tabela aleatoriamente. Só lembrando que progressão é o servidor andar na tabela para cá, na horizontal. Promoção é o servidor andar na tabela para cá, na vertical, sempre com os salários crescendo e com um percentual de crescimento entre um padrão e outro.
o que não tem nessa tabela aqui, né? O outro defeito grave é que não há padrões de vencimento suficiente para o servidor progredir até contemplar o tempo mínimo para aposentadoria. Ou seja, um servidor entra no padrão A com uma progressão de 3 em 3 anos, com 25 anos ele está aqui no J e acabou, não progride mais, vai ficar 35 anos na administração pública e não vai progredir porque a tabela acabou, simplesmente parece que o alfabeto vai até o J, não existem mais letras para diante, certo? E o principal erro, né, com a sabotagem na lei, a lei estando inaplicável, né, não há progressões e muito menos promoção, ou seja, cada servidor está congelado no seu nível e no seu padrão de vencimento, aonde ele tende a permanecer eternamente, causando aquelas diferenças de salário lá por toda a vida e por todo, né, que a gente é o que a gente quer corrigir, tá certo? Então, o que significa essas duas tabelas? Na verdade, é a mesma tabela, só que essa tabela aqui, a de baixo, ela foi corrigida, né? Pegou-se a tabela errada da sabotagem no plano de carreira no ano de 2012 e nós fomos aplicando a essa tabela os reajustes. Então, nós saímos de um piso lá mínimo inicial de 698, chegamos em 2020 a 984. Esse é o piso mínimo pago pela prefeitura hoje para diversos servidores, com um salário mínimo de R$ 1.212. Tem servidor na prefeitura que tem piso de R$ 984,62. Uma vergonha. Essa tabela, na verdade, quem está lá no padrão J de vencimento ainda assim está com um piso menor que o salário mínimo, piso de R$ 1.103. É uma vergonha uma situação dessa. Falado dessas tabelas, a gente vai para a próxima, que é exatamente a proposta de conserto, que é totalmente o oposto da outra, né? Então a gente tem aqui uma tabela que ela vai do padrão A até o padrão M de vencimento, né, para poder contemplar o servidor do primeiro dia de serviço, com progressão de 3 em 3 anos, e esse servidor progredindo, não tendo nenhum problema na sua carreira, nenhuma punição, nada, sendo sempre bem avaliado e progredindo, ele entra no A e aposenta no M, depois de 35, 36 anos de serviço, de acordo com a regra da aposentadoria, né? Considerando que ele vai ficar o tempo todo de serviço dele na prefeitura. Se ele entrar com mais tempo, ele entra no A e aposenta antes do M, mas quem tiver a possibilidade, como nós temos servidores novos do concurso, que tem a possibilidade de só ter o vínculo formal na prefeitura, ele tem espaço na tabela para progredir o tempo todo. Lembrando que para cá é progressão, na vertical é promoção, aonde tem o critério das classes, que aí o servidor é dividido por classe de acordo com a escolaridade, e a gente vai falar melhor das classes depois, porque a classe depende de ter vaga para o servidor ser promovido. O padrão não, cumpriu o requisito do tempo e foi bem avaliado, ele passa de um padrão para o outro a cada 3 anos. Um destaque aqui é que a nossa proposta, 2 destaques na verdade, ela começa com um valor superior ao salário mínimo, né? A questão de ter padrões de vencimento do início até o fim da carreira para atingir o tempo de aposentadoria a gente já falou, né? Essa tabela ela tem percentuais de progressão e promoção devidamente definido. Esses percentuais eles vão ser definidos na discussão, porque é eles que aumentam mais ou menos o salário quando eles forem decididos. Para eles serem decididos depende de cálculo de impacto financeiro, que é o que nós estamos esperando o governo fazer, seja através do IBAN ou de outra forma. Eles precisam apresentar esse impacto e dizer, olha, aqui para o governo pode ser X ou Y% e a gente vai concordar ou contestar conforme a proposta. Vamos apresentar para vocês quando surgir essa proposta por parte do governo, certo? E a gente deixou zerado aqui porque
para não criar nenhum tipo de expectativa, o meu salário vai ser tanto, o meu salário não vai subir nada, porque a gente poderia colocar um exemplo aqui, e esse exemplo colar na cabeça da pessoa como isso ser uma tabela ruim, porque ele olharia o nível dele aqui e fala, meu salário não vai subir nada, meu salário vai diminuir. Então a gente não quis gerar nenhum contratempo, nenhuma desinformação com números colocados na tabela como exemplo. Então a gente deixou a tabela zerada. A ideia aqui é apresentar o layout da nova tabela do plano de carreira, onde cada servidor terá sua classe, seu nível e seu padrão de vencimento, desde o ingresso no cargo até a aposentadoria, tá certo? Essa é para mostrar que a gente sabe do que a gente está falando em termos de plano de carreira, e o governo sabe que a gente sabe, então não tem mimimi, não tem discussão atravessada, e a gente está utilizando o vídeo para levar essa proposta até você, servidor, para que você olhe, entenda e questione, ajude a construir coisa melhor, critique, enfim, que você participe de fato do processo do conserto do plano e ajude a cobrar o conserto mediante o que a gente colocou anteriormente. Não é possível que essa situação vá prevalecer e que a gente não faça nada, tá certo? Aí vem as informações bastante importantes para os pessimistas, no caso, que a gente tem falado com todas as conversas que a gente tem feito, inclusive com o secretário que está conduzindo a discussão com a gente, né? Caso o prefeito não se mova para resolver o problema do plano, o sindicato tomará 2 providências cruciais, né? Vai convocar a Assembleia Geral e propor paralisações para forçar o prefeito a resolver o grave problema. O problema precisa ser resolvido. Vamos ampliar a estrutura jurídica para entrar com milhares de ações judiciais, incluindo pedido de dano moral para os servidores muito prejudicados no plano, com a sabotagem feita lá no ano de 2012, que até hoje nenhum prefeito fez nada até a presente data para resolver. Quer dizer, o erro prevalece, todo mundo sabe que está errado e ninguém faz nada para resolver, e quem tem que resolver é o prefeito. Nenhuma outra pessoa no mundo está investido no poder de propor lei na Câmara de Vereadores Municipal de uma atividade relativa ao servidor. Esse poder pertence a uma pessoa nesse momento, é o prefeito municipal da atividade, entendeu? Aí uma outra observação importante sobre as ações, e a gente está colocando esse vídeo dizer assim, nós não estamos nessa guerra para brincadeira, nós temos que resolver isso. Então a gente joga claro, não há nenhum segredo nisso, né? Como essas ações geram um custo muito alto para o município, o sindicato, havendo possibilidade, entrará também com ação judicial de probidade administrativa contra o prefeito, pela omissão de não consertar um problema tão grave que tem solução, que afeta gravemente os servidores municipais. Quer dizer, então o prefeito a gente pelo menos tem que buscar a responsabilização da autoridade competente para resolver o problema e que está sendo omissa, né? Então o resumo é preciso que todos entendam a necessidade urgentíssima do conserto do plano. Esse vídeo tem esse objetivo. A gente vai ficando por aqui para não se estender muito. Vamos gravar outros com mais detalhes e vamos querer a participação efetiva dos servidores aí, através do grupo de WhatsApp, através do e-mail, ligando. Vamos sim marcar reuniões por cargo, seja virtual ou presencial. Sendo por cargo, a gente pode marcar aqui no sindicato, os interessados podem entrar em contato e vamos já operacionalizar a nossa Assembleia Geral, que é para a gente sacramentar o processo democrático de participação do servidor, né? Todo mundo que quiser participar tem todos os espaços de participação, tem o direito de participar, e essa é a nossa meta, ser o mais democrático possível e ao mesmo tempo corrigir o plano. Não dá para discutir o plano 10 anos não, temos que ser estratégicos e fazer a correção e ir reformando, atualizando o plano daqui para frente. Essa é a meta do sindicato e a gente vai ficando por aqui até o debate na rede social.